Bom, galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galerinha, infelizmente a série tá quase acabando, mas meu, vamos aproveitar os últimos episódios. Então, meu, deixa o seu like aqui no vídeo, beleza? Porque se você deixar o seu like, quem sabe um dia eu volte com a segunda ou sei lá, mais alguma temporada, tá ligado? Mas pra isso, você tem que deixar o seu like aqui no vídeo, se inscrever no canal e mandar esse vídeo pra dois amigos seus. Porque aí sim, talvez, possa ter uma nova série um dia, beleza, galera? Então, velho, mas vamos ter mais alguns episódios, sim, podem ficar tranquilos, beleza? Vamos ter mais alguns episódios, mais ou menos. Então, fiquem ligados aqui no canal, beleza, galera? Então, é isso aí, eu espero que vocês curtam e avaliem o vídeo aí embaixo com o seu like e com o seu favorito, beleza? Porque é muito importante e mandem pros seus amigos, demorou, galera? Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal e muito divertido. O meu corpo. Eu preciso ajudar contra o inimigo. O meu corpo. O meu corpo, ele tá muito fraco. O que aconteceu aqui? Como assim? O que aconteceu aqui? O que é tudo isso? A destruição? Será que o inimigo já atacou? Olha isso. Olha isso, tudo destruído, mas eu não sinto mais aquela energia gigantesca vindo pra cá. Será que... quem salvou todo mundo? Será que foi meu pai? Ainda tem alguns ali, ó. Ainda tem alguns desses bichinhos ali, ó. Ainda tem alguns deles. Vou acabar com vocês. Eu vou acabar com vocês. Pronto, mais um. Beleza. Mais um. Deixa eu acabar com esse. Só faltam poucos. Faltam poucos. Mas espera. Parece que a principal fonte de poder deles, tipo assim, sumiu, sabe? Então quer dizer que eles não são mais tão poderosos como antes. Será que alguém derrotou eles? Será que foi o vovô Sasuke? Ou será que foi o Karuto? Alguém deve ter derrotado eles, porque não é possível. Mas em compensação, né? Toda a vila tá totalmente arrasada. Tá totalmente destruída, sabe? Totalmente acabada. Só que... bom, antes a vila do que o mundo inteiro, né? A vila eu consigo voltar ao normal. Pera aí. Ai! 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 Eu não... A minha energia não tá 100%. Eu não tô conseguindo fazer nem a criação agora. Como assim? É, eu acho que eu tenho que poupar um pouco mais de gente agora pra conseguir. Mas tudo bem, bom, já que o inimigo sumiu e tudo mais, eu acho que não resta muita coisa a se fazer, né? Tipo, não tem mais o que eu fazer então. Então eu vou fazer a única coisa que eu sempre sonhei em fazer, só que não podia fazer por conta dessa guerra. Eu vou casar. Sim, eu vou casar. Eu preciso pedir a mina em casamento. Só que antes, eu preciso fazer uma coisa. Eu sei que eu não tô com tanto chakra pra usar a criação, por exemplo. Mas eu tenho chakra suficiente pra derrotar uma pessoa. Ai, ai. Eu acho que eu tenho chakra suficiente. Porque, querendo ou não, o Karuto também deve ter lutado. E o Karuto não deve ter 100% também. Então as habilidades do Karuto também contam nesse caso. Então só tem uma pessoa que pode fazer o meu casamento acontecer. Essa pessoa é você! Oi, papai! Quanto tempo! Não me chama de papai. O que você quer comigo pra me trazer aqui assim tão de repente e tudo mais? Eu quero que você
Eu quero que você volte a mim ao normal. Eu quero ela de volta. Eu quero que você traga ela de volta ao normal. Você me pede isso logo depois que você não deixou eu fazer parte do seu time contra o inimigo. E agora que ele tá derrotado, você quer ela de volta? Ela vai ficar pra sempre naquele Genjutsu. Pra sempre, pra sempre, pra sempre. Você fala pra sempre como se fosse uma coisa eterna, sabe? E não é? Você não sabe o significado de pra sempre, não? Bom, eu sei, né, que pra sempre é eterno. Só que, e se eu acabar com você aqui agora? Aí ela nunca mais vai voltar ao normal. Nunca mais, nunca mais, nunca mais. Ah, ela não vai? Bom, você sabe, né, que quando uma pessoa deixa de existir, automaticamente os jutsus que ela fez voltam a estaca zero, né? Como você sabe disso? Como você sabe disso? Sério? Eu tive aula com o melhor cara de Genjutsu atualmente. Você acha mesmo que eu não ia saber de uma coisa dessa? E que você quer lutar comigo? Você quer lutar comigo mesmo sem forças? Eu quero, pela mim, eu vou até o final. Até o final, tá me ouvindo? E agora você vai se ver comigo. Você vai se ver comigo. Vamos ver então se você é tão forte como você aparenta ser. Vamos ver se você é tão forte como você aparenta ser. Vamos ver então se você é digno de casar com ela. Eu também sei que você não está lá 100% na sua forma, viu? Eu sei que você não tem nem um pouquinho de toda a sua força. Como você sabe disso? Ai, você esquece que eu consigo sentir o seu chakra e eu consigo saber que o meu filho também tá fraco numa hora dessa. Parece que alguém fez a lição de casa, né? Pra alguém que não ajudou em nada na guerra. Para de zoar isso! Para de zoar isso! Eu vou acabar com você! Eu vou acabar com você! Shidori Vermelho! Shidori Vermelho, Shidori Vermelho, Shidori Vermelho! Jutsu Bola de Fogo! Ah, você tá fortinho até pra alguém que acabou de acordar de um desmaio, né? Você tem que tá fortinho. Ai, ai, posso até ver agora a Mika agindo com outra pessoa. A Mika agindo com outro cara, achando que é você. Que engraçado! Para de falar isso. Imagina ela agindo com outra pessoa, achando que o filho dela é o Karuto. Que engraçado, que engraçado, que engraçado, que engraçado. Isso também é engraçado. Que? Como você me deixou tão fraco? Isso é pra você aprender a não zoar com o amor dos outros. Isso é pra você aprender a ter mais respeito com os outros. Tá ouvindo, cara, o teu inverso? Adeus. Eu acho que eu não vou aguentar. Que engraçado você. Engraçado. Força total! Cadê ele? Ali. Eu tirei a minha. Pode ir lá. Pode ir lá, casa com ela. Será que ela realmente saiu do Genjutsu? Será que finalmente eu vou conseguir me casar com ela? Será que isso vai dar certo? Eu espero que sim. Eu espero que sim. Eu espero que dê certo. Eu espero que dê certo. Eu espero que dê certo. Eu... O que é isso? Pronto. Tá. Eu preciso encontrar ela agora. Onde ela deve estar? Deve estar na concentração agora, né? Com certeza. Eu vou lá, então. Eu vou lá. Eu vou entregar esse anel pra ela. Aí sim, dia poder casar. Isso vai ser lindo, vai ser lindo, vai ser lindo. Eu só espero que ela aceite, né? Eu só espero que ela aceite. Tá. Como que eu posso pedir? Me quer casar comigo? Me... Ai, meu Deus. Eu não sei o que falar. Será que eu só entrego o anel? Será que eu falo o quê? Será, tipo, me...
Eu ajoelho e falo: Mi, quer casar comigo? Bem clichê mesmo. É, eu acho que vai ser assim mesmo. É, vai ser assim mesmo, tá? Deixa eu ir lá então, deixa eu ir lá. Eu tô muito empolgado, muito ansioso. Ai, meu Deus do céu. Espero que dê certo, espero que dê... Que dê certo. Eu não vou nem me preocupar com esse cara tirando em mim.